Cris, você fecha o microfone, gente, da casa do pequeno Davi? Pronto. Pode? Olá, pessoal. Bem-vindos ao Prêmio Criança 2020. Que frio na barriga. Eu sou o Vitor Graça, gerente executivo da Fundação Abrinq. É uma honra e uma alegria estar aqui com vocês hoje. Antes de começar, me sente muito por tudo que tem acontecido neste ano por conta da pandemia. E por conta disso, evidentemente, a gente não pode fazer o nosso tradicional evento e fizemos essa versão online. Espero que vocês gostem. Prêmio Criança da Fundação Abrinq. A Abrinq, Associação de Fabricantes de Brinquedo, que começou com o prêmio lá em 89, querendo reconhecer todos alguns projetos exitosos para melhorar a qualidade de vida de criança e adolescente. Foi um sucesso e aí no ano seguinte começa a Fundação Abrinq. A gente já reconheceu muitos projetos muito importantes, a gente fica muito feliz com isso. Quero deixar o meu muito obrigado a todas as organizações que se inscreveram, foi muito importante para a gente, a todos que estão assistindo, nossos patrocinadores, nossos doadores, nosso fantástico comitê que ajudou muito nesse momento, e a toda a equipe. Um agradecimento especial à equipe, que para a gente foi muito novo fazer esse evento e a gente ficou muito feliz, já está muito feliz com o resultado desse evento. Muito obrigado pela presença de todos. Vou passar agora para a Michelle e para a Cecília seguirem com a nossa premiação. Muito obrigado novamente. Obrigada, Vitor. Oi, pessoal. Espero que estejam todos bem aí do outro lado. Me chamo Michele e, em conjunto com a minha colega Cecília, Olá, pessoal, tudo bem? vamos compartilhar um pouco do nosso trabalho hoje com vocês. Antes da gente iniciar, eu acho que vocês devem estar até um pouco assustados, a gente está sem máscara, mas fiquem tranquilos. É importante frisar que todo o ambiente foi totalmente higienizado e a gente está seguindo todos os protocolos de segurança, tá bom? Bom, vamos começar a sessão. Bora, vamos lá. Vamos lá, que hoje à tarde está imperdível, gente. Bom, para que a gente possa nivelar um pouco do conhecimento de vocês a respeito da nossa premiação, a gente vai contar hoje para vocês um pouco da edição anterior do Prêmio Criança de 2018. É importante destacar que o prêmio, assim como o Vitor falou na sua fala de abertura, o Prêmio Criança é um dos programas mais antigos da Fundação. Ele surgiu, ele foi criado com o objetivo de reconhecer iniciativas exitosas realizadas por outras instituições, né? E que tem realizada por outras instituições em prol das crianças e dos adolescentes de todo o país. Na edição anterior, na edição de 2018, que foi uma edição bastante, eu digo que foi muito especial e foi uma edição muito valiosa, né, César? A gente participou dessa edição, a gente estava em todo esse processo da edição de 2018, e foi uma edição que foram aceitos projetos, tanto de organizações da sociedade civil e de empresas, né? Tivemos sete finalistas na edição de 2018. E o Prêmio Criança de 2018 foi concedido a cinco iniciativas que desenvolvem e realizam um trabalho com crianças de 0 a 5 anos e 11 meses, né? Que estão dentro desse contexto da primeira infância. E para vocês entenderem um pouco qual foi a temática abordada em 2018, nós vamos falar um pouco de cada projeto dessas cinco iniciativas, na verdade, que foram vencedoras, né? A primeira iniciativa que eu vou falar um pouco para vocês é quem é o autor da editora Piraporeando, desculpa, do Rio de Janeiro. Essa editora traz o projeto de acesso à literatura, incentiva a leitura para crianças e adolescentes e também dá formação para profissionais que querem atuar nessa área, tanto equipando espaços, mostrando o que é possível fazer para incentivar a leitura para crianças e adolescentes. Uma iniciativa muito, mas muito bacana mesmo. A segunda iniciativa vencedora em 2018 foi o projeto Famílias Acolhedoras do Instituto Fazendo História. Eles estão localizados aqui em São Paulo, capital,
Então, é um projeto que favorece, né, essa iniciativa, ela favorece o acolhimento de crianças de até 3 anos de idade em famílias voluntárias, assim como prepara e acompanha essas famílias para que elas possam garantir, né, para que elas garantam os direitos dessas crianças em um ambiente favorável, acolhedor e saudável. Desenvolvimento, né? Exatamente. A terceira iniciativa aprovada e vencedora dessa nossa edição de 2018 é da Prati Dona Dulce, é uma empresa, é uma das empresas que foram aprovadas, e vem com um programa de gestação segura. Então, é acompanhamento de mulheres grávidas, gestantes, dentro das empresas. Então, no ambiente corporativo, o que é possível fazer para promover a saúde tanto mental quanto física dessa gestante. E esse programa também incentivava o parto normal e humanizado. Legal. Então, é o acompanhamento total dessa gestante desde o primeiro mês de gestação até o puerpério. Um outro projeto também que foi vencedor na edição de 2018 foi a iniciativa Primeiros Passos, Saúde e Nutrição, em Bessários, do Banco de Alimentos do Rio Grande do Sul. Eles estão localizados em Porto Alegre. É uma iniciativa que orienta práticas saudáveis, né? Identifica o perfil nutricional de crianças até 2 anos de idade, incentiva o aleitamento materno e promove a formação sobre os temas da alimentação saudável, enfim. A última, a vencedora, né, do prêmio de 2018, veio pela Casa do Pequeno Davi, com o programa, o projeto deles, né, que é o Estratégia de Advocacy, Todos pela Infância. Então, o projeto de incidência política e advocacy dentro do município em João Pessoa, na Paraíba. Então, um projeto muito incrível que ele articula, ele promove a fala entre a comunidade e o poder público. Então, é de incidência política muito forte mesmo no município. Um projeto muito incrível. São iniciativas, assim, valiosas. São iniciativas riquíssimas, né, que foram todas vencedoras no Prêmio Criança de 2018. Com a nossa edição deste ano, ela está praticamente voltada, exclusivamente voltada para organizações da sociedade civil. Convidamos para compartilhar conosco hoje as suas experiências 3 organizações vencedoras de 2018. E para isso, já para a gente poder começar, né, chamar os nossos convidados ilustres, eu vou chamar aqui agora a Andréia Barion, né, que é do Instituto Fazendo História, que inclusive o Instituto Fazendo História está participando novamente desta edição do Prêmio Criança com outra iniciativa. Então, Andréia, seja muito, muito bem-vinda e muito obrigada por também ter aceite o nosso convite, Andréia. Obrigada, Andréia. Aqui. Abri o microfone. Oi, Andréia. Tudo Olá, bem, Andréia? Tudo bem? Tudo e vocês? Tudo boa tarde Ótimo. A todos. Seja muito bem-vinda, Andréia. Muito obrigada. Muito obrigada. Bom, eu sou a Andréia, diretora do Instituto Fazendo História, que é uma organização da sociedade civil que trabalha para o desenvolvimento de crianças e adolescentes que vivem em instituições de acolhimento, a fim de fortalecê-los para que se apropriem e transformem suas histórias. É com muita alegria que eu estou aqui hoje representando o Instituto para falar um pouco sobre o nosso programa de Família Acolhedoras, que foi um dos vencedores do Prêmio Criança de 2018, e contar como o prêmio impactou o projeto desde então. E eu já vou dar um spoiler, viu? Porque foi um belo de um impacto. Ai, que legal! Isso é muito bom! De acordo com o Estatuto da Criança e Adolescente, o acolhimento familiar realizado por famílias acolhedoras voluntárias e, portanto, fora dos serviços de acolhimento institucionais, é prioritário. Acolher uma criança ou um adolescente em família acolhedora, pela lei, deve ser a primeira opção a ser considerada. Mas, infelizmente, na prática, menos de 5% das mais de 32 mil crianças e adolescentes acolhidos no Brasil hoje estão acolhidos junto a famílias voluntárias. Então, há 5 anos, quando a gente criou o programa de famílias acolhedoras lá no Instituto, o nosso objetivo principal era praticar a incidência política. A gente queria demonstrar na prática que era, sim, possível fazer um serviço de família acolhedora de qualidade, eficiente, bem estruturado, e deixar claros os benefícios dessa modalidade para as crianças acolhidas, justificando a sua prioridade no ECA. A gente acolheu a nossa primeira criança em 2016, e em 2018 o programa ganhou o Prêmio Criança. Tenho certeza que vocês vão ficar super felizes de entender o que aconteceu depois dessa premiação. O Prêmio Criança foi o reconhecimento de que a gente tinha conseguido implementar um serviço de qualidade
E além do reconhecimento, ele nos deu a visibilidade que a gente precisava. Com um serviço ativo, experienciando na prática diária todos os seus desafios, o Instituto foi conquistando um outro lugar na discussão da causa, mais proprietário, mais potente, e foi nos fortalecendo em nosso trabalho de advocacy. A gente conseguiu a aprovação do Conselho Municipal de Assistência Social para que o acolhimento familiar fizesse parte da política pública no município de São Paulo. Após as articulações com o Conselho Municipal, houve um novo movimento de incidência política junto ao município para que ele disponibilizasse recursos públicos para o serviço de famílias acolhedoras. Foi assim que, em 2019, o município de São Paulo abriu então um edital para serviços de famílias acolhedoras, que depois foi ampliado. Então, hoje a cidade conta com 3 serviços de famílias acolhedoras conveniados, um deles é a gente, e um quarto que não é conveniado. O Fazendo História firmou o convênio com a prefeitura em fevereiro desse ano. Aí a nossa equipe triplicou e se fortaleceu para realizar o seu trabalho com competência e muita sensibilidade junto às crianças, às suas famílias de origem e às famílias voluntárias. Só nesse ano de 2020, durante a pandemia, nós já acolhemos 21 crianças, 16 delas estão acolhidas nesse momento. E essa semana a gente vai receber mais um bebê. No total, desde o primeiro bebê acolhido em 2016, a gente já teve o privilégio de cuidar de 62 crianças e já formamos 29 famílias acolhedoras, voluntárias, que fazem parte desse projeto com a gente, literalmente com o corpo, a alma e o coração. Internamente, o Prêmio Criança encheu de orgulho a nossa equipe, que realiza com muito rigor técnico um trabalho que é realmente bem desafiador. Foi muito gratificante ver um trabalho que exige tanto ser valorizado por uma instituição como a Brinc. Nós nos apaixonamos pela prática, pela esperança de ressignificar a história de cada bebê e criança acolhidos, de ajudar cada um deles a se desenvolver plenamente, cercados do amor e do cuidado que toda criança merece. Mas a gente não esqueceu a nossa missão de incidir politicamente para que seja assegurado a todas as crianças que precisam ser acolhidas no Brasil o direito ao acolhimento prioritário em famílias acolhedoras. O caminho é longo, mas a gente está se unindo e se fortalecendo junto a outras organizações da sociedade civil, fundações, atores do sistema executivo, legislativo e judiciário, uma coalizão para mudar os números do acolhimento em família acolhedora no país. Nós não vamos nos contentar com apenas 5% de crianças e adolescentes acolhidos nessa modalidade. A gente vai seguir trabalhando com todo empenho em busca dos outros 95%. E a gente conta com o apoio de toda a sociedade. Muito obrigada. Nossa, Andréia, que bacana, né? Parabéns. Nossa, na hora que você estava falando, eu estava até me arrepiando aqui, sabe? O quanto que foi importante, né? De todo o trabalho de vocês, de toda a iniciativa, enfim. E aí veio o Prêmio Criança para chancelar exatamente de vocês e todo o... a evolução e o ganho, né, que vocês tiveram ao longo desses anos. Então, assim, Andréia, muito obrigada por compartilhar a sua experiência conosco hoje. Sem dúvidas, Andréia, o projeto Famílias Acolhedoras continua e continuará fazendo a diferença na vida de muitas e muitas crianças. Muito obrigada, viu, Andréia? Tenho certeza que sim. Obrigada. Obrigada, Andréia. Parabéns. Agora nós vamos chamar o Caio D. de Assis, do Banco de Alimentos do Rio Grande do Sul, para falar um pouco também sobre o impacto desse projeto e o que eles têm para apresentar para a gente do andamento desse projeto desde 2018, né? Como está a organização e como está esse projeto depois da aprovação e ter sido vencedora do nosso prêmio. Olá, Caio D., tudo bem? Seja bem-vindo, muito obrigada. Bem-vindo, Caio D., seja bem-vindo. Uma boa tarde a todos e a todas. Muito obrigado pelo convite, muito obrigado à Brinc. E parabéns também por esse belíssimo evento que, mesmo de uma maneira virtual, resiste e persiste através dos tempos. Então, parabéns a toda a organização. Realmente, nós ali do Banco de Alimentos, nós ficamos incrivelmente alegres e contentes com o prêmio que nós recebemos lá em 2018. Nosso trabalho, basicamente, ao longo desse tempo, é fortalecer o aleitamento materno, que... segundo os dados do último ENANE, que é o estudo sobre a nutrição materno-infantil, disse que no Brasil 45% das crianças não são amamentadas até o sexto mês. Ou seja, esse número é muito grande. E o aleitamento materno,
O leite materno, ele garante diversos benefícios para a criança e para a mãe, que vão perdurar a vida inteira. E quando nós pensamos na realidade, na ponta, em que muitas vezes a mãe tem que interromper esse aleitamento materno no quarto mês, então a criança perde todos aqueles benefícios que poderiam estar sendo supridos nesse meio tempo. Então a gente buscou, ao longo do projeto, fortalecer e incentivar o aleitamento materno das mães, desses bebês, para garantir a saúde. E não só o aleitamento materno também, mas também frisamos a questão da higiene, porque essas crianças, elas necessitam de alguns cuidados especiais. E desde que nós recebemos o prêmio da Fundação Abrinq, naquele ano de 2018, mais ou menos, nós avaliamos e traçamos o perfil nutricional de mais ou menos 500 crianças. E o prêmio, ele também nos fortaleceu muito nesse sentido, porque ele foi uma espécie de propulsão. Ele serviu de propulsão para a gente conseguir alcançar. Nós modificamos um pouco os nossos processos, nós acreditamos mais no nosso potencial. E hoje, no ano entre 2019, que foi o ano anterior, nós conseguimos dobrar esses números. Porque a gente se sente fortalecido, esse reconhecimento que é tão importante para as instituições que estamos lá na ponta, é super importante. Eu agradeço muito a Fundação Abrinq. Eu que comecei lá no projeto, naquela época eu era estagiário, tornei voluntário e o banco decidiu contratar, mas eu agradeço todo mundo que participou daquela época, os nossos estagiários, as nossas nutricionistas que formaram e criaram esse projeto tão bonito. E é muito interessante ver as histórias que nós temos das mães que tinham muitas dificuldades de alimentar, de cuidar dos seus filhos. Hoje eles estão super grandes, super alimentados, conseguiram manter a amamentação até os 2 anos de idade. Então é com muito orgulho que nós temos desse trabalho. É muita paixão mesmo, nós fazemos com muito amor o nosso trabalho. Que bom. E dá para perceber até a emoção, né? Dá, do Caio D. Você está bastante emocionado, né, Caio D? É verdade. Mexe conosco, né? Mexe. Se você está emocionada, eu tô arrepiada. Cada palavra que vocês falam, eu estou bastante arrepiada, assim. Parabéns pelo trabalho, incrível. Muito bom mesmo. Caio D, muito obrigada pela sua participação. Muito importante ter seu projeto aqui conosco, relembrando mesmo das iniciativas tão boas. Vocês têm um material muito importante, um livro muito importante sobre saúde e alimentação saudável. No final desse nosso evento, nós vamos deixar disponível um link para acesso a esse livro. Caio D, muito obrigada, parabéns, um beijo para todos aí, um abraço. E continuem, né, com esse projeto tão incrível de sensibilização, né, uma alimentação saudável para essas crianças. Muito obrigada, Caio D. Muito obrigada, Caio D. Bom, para a gente finalizar essa primeira parte, assim, do nosso bate-papo, né, eu tenho a honra de convidar, né, vamos dizer assim, a honra de convidar a Cristiane Cavalcante, da Casa do Pequeno Davi. Seja muito bem-vinda, Cris. É uma honra falar com vocês na Casa do Pequeno Davi. Tudo bem? Boa tarde. Boa tarde, Michele, Antunes. Boa tarde, Cecília. É um prazer enorme novamente revê-las, né? E, assim, falar do prêmio, na verdade, é reviver a emoção que a gente teve em 2016, quando fomos finalistas, e em 2018, quando a gente foi a ganhadora, né? Todo esse processo é um processo fácil, né? Então, assim, participar do prêmio teve todas aquelas etapas, né? Umas 4 etapas, e que a gente não considerava, na verdade, como eliminatórias. Na verdade, eram etapas de processo de aprendizado. Então, cada técnica que vinha de referência, na verdade, nos auxiliou a rever, né, a fortalecer, a ajustar aquilo que a gente precisava em nossa prática, né, aqui junto com o nosso trabalho. E em 2018, que fomos às premiadas, né, muito feliz, nós apresentamos a estratégia em advocacy, que foi uma estratégia utilizada no território aqui da Ilha do Bispo. Foi uma ação extremamente, onde a gente conseguiu envolver vários gestores, as entidades locais, a própria comunidade e, principalmente, as crianças, que esse era o nosso foco. Então, assim, é interessante que quando nós construímos
é o plano de desenvolvimento da infância, uma da metodologia apontada é que a gente estaria escutando as crianças o que é que elas desejavam de melhoria para a sua comunidade, para a sua vida, para a sua família. E aí nós fomos questionadas, inclusive, mas vocês vão ouvir crianças como? E a gente olhou e disse, sim, são elas que a gente precisa escutar, principalmente. Então, foi através de desenhos, de expressão corporal. Então, a gente construiu esse plano com o olhar e a voz das crianças. A gente, nesse plano de desenvolvimento do território da Ilha do Bispo, ele foi construído em parceria com a Rede Amiga Ilha do Bispo. Né? Foi um projeto extremamente... com bons resultados, apoiado pelo Instituto Intersement, mas a gente viu que nenhuma ação da Casa Pequeno Davi é realizada sem que a gente consiga fazer essa junção de sociedade, família, crianças, adolescentes, gestores, empresas. Então, é essa junção, essa sinergia que a gente acredita no sucesso. Né? Então, hoje, como é que ele está? Né? Foi em 2018, o Plano de Desenvolvimento da Infância no nosso território, da Ilha do Bispo, que é um território também que a casa atua, esse plano ele faz parte hoje, né, das ações de planejamento. Então, todo o planejamento da Rede Amiga Ilha do Bispo e das ações no território, ela é pautada, ela é revisitada e ela faz parte de uma estratégia de intervenção no território. Né? Então, de fato, foi uma estratégia inovadora. Ela não é uma carta morta, ela é uma carta bem viva, né? Que até hoje a gente estava, inclusive, conversando com o pessoal que construiu junto conosco, o pessoal da ARCA, o pessoal da Unidade de Saúde da Família, do CRAS, e todos os equipamentos comunitários, eles colocaram, Cristiane, a gente continua fazendo, tivemos avanços. Claro, não são todos, não é fácil. A carta ela tem muitas intenções, mas tem uma estratégia muito bem pautada na formação, na capacitação, na articulação política e, principalmente, na comunicação. Então, a gente acredita que, nesse tripé, a gente consegue, de fato, interferir nas políticas públicas voltadas para as crianças. Então, assim, a gente ficou muito feliz de receber esse prêmio da Brinc. Então, assim, toda a acolhida, todo o processo, na verdade, eu coloquei no dia em 2018, que, na verdade, foi um ninar. Vocês ninam a gente, vocês botam no colo, a gente se sente criança, na verdade. Então, assim, realmente, o que é que isso trouxe para a Casa Pequeno Davi? Na verdade, foi um reconhecimento nacional. Receber da Brinc realmente traz um elemento a mais de responsabilidade, na verdade. Receber esse prêmio bem, que não é só uma alegria, é uma responsabilidade de dizer, olha, agora vocês estão no caminho certo. Né? Foi uma carta, vocês estão no caminho certo, continuem. Então, foi assim, trouxe uma visibilidade, um reconhecimento e esse olhar da necessidade de sempre rever, olhar e escutar cada vez mais. E, assim, agradecer toda a estrutura, toda a equipe aqui, em nome de Michelle Antunes, a gente, enquanto Casa Pequeno Davi, a gente é muito bem acolhida pela Fundação, né? A gente sabe dessa seriedade e a gente se responsabiliza mesmo desse, porque essa relação a gente quer manter e acha que é importante, né? Mas, assim, o fundamental é, o prêmio nos trouxe a possibilidade de mudar vidas, e principalmente das nossas crianças e de suas famílias. Essa é a nossa missão. Né? Sem isso, não existiria a Casa Pequeno Davi. Então, a gente vem agradecer, né? E muito feliz de estar participando desse prêmio dessa forma, né? Mas muito feliz em revê-las, e tenho certeza que quem passar também por esse crivo, né, serão instituições que realmente fazem a diferença, assim como nós fazemos aqui em nosso território. A gente agradece. Cris, nossa, Cris, que depois... eu também estou arrepiada. Muito obrigada, assim, pelas palavras. É incrível o seu depoimento, assim, realmente muito importante. Temos, né, uma admiração pelo trabalho de vocês. Assim, nós da equipe temos uma admiração enorme
E aproveito a oportunidade, então, para agradecer a você, Cris, ao Caio D, à Andrea, pela participação hoje conosco. Acho que a fala de vocês só nos dá, de fato, vamos dizer assim, acho que é o combustível para a gente continuar trabalhando, né? Para a gente continuar lutando e na luta pela defesa e a garantia de direito de crianças e adolescentes. Assim, foi incrível, muitíssimo obrigada pela participação de todos hoje aqui nesse momento tão importante para nós. Né? Sim, a gente fica muito feliz de tê-los aqui conosco. Né? São depoimentos muito bons, saber que houve um resultado, né? Que o projeto não parou naquele momento, que vocês estão nesse processo de construção, né? Articulação em rede, advocacy, com foco mesmo na criança e no adolescente, que é o mais importante para a gente, é a nossa causa, né? Garantir direitos. A gente fica muito contente de poder contribuir com vocês. Vocês também contribuem muito com a Fundação Abrinq, com os nossos projetos, com tudo que a gente executa aqui, sempre pensando em vocês e nas crianças e adolescentes. E é muito motivador vê-los falando, assim, é muito motivador mesmo. E falando em motivação, eu vou passar agora para a Juliana e para a Juni, que vão apresentar a 23ª edição do Prêmio Criança. É agora a hora de apresentar os vencedores e falar um pouco sobre essa edição de 2020. Eu quero agradecer a todos. Estamos muito felizes de estar aqui. Estamos na torcida para todas as organizações. Um beijo. Até a próxima, pessoal. Beijo, gente. Obrigada. Boa sorte, meninas. Boa sorte. Até a próxima. Boa tarde, pessoal. Tudo bem? Me chamo Juliana, faço parte do time da Fundação Abrinq e hoje eu estou aqui dividindo cena com a Juni para compartilhar muita coisa boa com vocês. Para quem chegou agora, seja muito bem-vindo, arrasta uma cadeira e fica com a gente, porque a gente vai falar muito hoje sobre o programa Prêmio Criança, que é um dos meus preferidos, eu sou muito suspeita para falar. É o primeiro programa da Fundação e a gente sempre trabalhou reconhecendo iniciativas de outras organizações e de outras empresas. Então, esse ano, o tema do prêmio vai ser saúde mental de crianças e adolescentes. E reforçando o compromisso da Fundação Abrinq com organizações da sociedade civil, esse ano, essa edição do prêmio, a 23ª edição do Prêmio Criança, vai ser exclusiva para organizações. Então, se você quer saber um pouco mais, quem são as organizações finalistas, quem são as iniciativas vencedoras, fica aqui com a gente, que daqui a pouco a gente vai anunciar tudinho para vocês. Olá, pessoal. Espero que todos estejam bem. Para enriquecer a nossa conversa hoje, eu gostaria de convidar também dois especialistas incríveis que manjam muito sobre o assunto de saúde mental, que é o tema do evento deste ano. Então, eu gostaria de chamar aqui a Karina Fukumitsu, ela é psicóloga, pós-doutora e escritora, e o Anderson Mendes, que é fundador do Instituto Gente Feliz, é comunicólogo e autor do... e autor do projeto Depressão Não é Frescura. Karina? Sem o áudio habilitado, não vai.
Humanas e humanos, muito prazer, brigadaço pelo convite, estou muito feliz de estar aqui com a família Brink, conhecendo, né, esses projetos, essa luz do Caiodê, da Cris, da Andréia, vocês que vêm fazendo, né, a diferença na vida de tantas e tantas pessoas, crianças, famílias, e contribuindo efetivamente para um mundo melhor. Então é muito legal para a gente que, né, a Karina, a Floquinha de Luz, que vocês vão conhecer daqui a pouquinho, é, né, que já vem desenvolvendo um trabalho extraordinário nessa parte, né, da saúde mental, dessa parte existencial de nós humanos. Então a gente bateu o papo a respeito disso, né, a gente que vem, já vem falando há algum tempo a respeito de saúde mental. E uma ONG, né, uma casa como a Fundação Abrinque, que abre o espaço para a gente poder dialogar. E além disso, hoje é dia de celebrar, porque daqui a pouquinho vem os vencedores desses projetos extraordinários que vão continuar a promover toda essa história muito positiva. Então, meu coração não está batendo, ele está batucando. Estou muito feliz, obrigado de verdade. Show de bola! E aí, Floquinho, eu quero também falar para vocês que meu coração está extremamente batucando aqui com você. E aí vai na trilha, meu amor. Vai na trilha. Agradeço imensamente também pela Juliana, Juni e Fundação Abrique pelo privilégio de estar aqui. Nosso coração também está todo vapor aqui. Eu gostaria mais uma vez de agradecer o apoio de vocês por terem aceitado o nosso convite, estarem aqui voluntariamente falando sobre um assunto muito urgente, né? Muito importante também. É isso, a nossa audiência pelos próximos 50 minutos é de vocês. Muito obrigada. Show de bola, maravilha. Então, vocês já estão conseguindo visualizar? Juni, só me dá um toque com relação à parte do PowerPoint, vocês estão conseguindo visualizar? Precisamos falar sobre saúde mental, é esse primeiro slide. Já está na tela aí para vocês, só me dê um retorno. Acho que ainda não vejo. Ainda não. Luiz, por gentileza, nos bastidores fazendo a magia acontecer. Está na tela? Maravilha. Então, vamos lá, né? Passando, em primeiro lugar, fazendo um paralelo a respeito desse universo, desse momento que a gente está passando agora. Então, trazendo de uma forma muito simples, né? Como é que anda a nossa casa mental? Se a nossa mente fosse a nossa casa, como estaria a nossa casa? Ela estaria muito empoeirada, desorganizada, triste? Como ela estaria nesse momento, né? Num ano de 2020, onde grande parte dos nossos alicerces sacudiram de verdade, né? Por conta da pandemia, o isolamento social, essa história do Covid, será que vai ter vacina? Quando vai ter a vacina? Todas essas incertezas, essas inseguranças. Talvez a primeira frase que eu venho aprendendo justamente com os psicólogos, com essa galera que trabalha muito a respeito do acolhimento existencial é: tudo bem não estar tudo bem neste momento. Vamos começar a faxinar nossa mente, vamos começar, né, a faxinar, pegar aquela parede que está meio suja, começar a pintar ela, a parar algumas, né, algumas coisas que não estão legais e tudo mais, e começar a dar uma refrescada diante desse momento que a gente está passando. É possível isso? Né? Então, o objetivo do nosso bate-papo hoje é justamente trazer alguns elementos para, de certa forma, a nossa pretensão é justamente promover que no final do nosso bate-papo, meu e da Karina Okajima Fukumitsu, o maior nome da suicidologia no Brasil, é justamente esse, que a gente, de mãos dadas, possamos justamente enfrentar com mais sanidade, com um pouco de mais clareza esse momento que a gente tá passando, né? Então, e justamente esse próximo ponto, né? Então, o que tira a sua paz? Esse momento, né? Então, por exemplo, houve um acréscimo muito grande, por exemplo, das reclamações dentro dos condomínios. Por quê? As pessoas estão dentro de casa, com medo, dentro dessa insegurança. As discussões começaram a acontecer com mais prevalência. E aí, eu, como sou um comunicólogo, como a Juni mesmo falou, né, eu venho estudando muito a respeito desses dois elementos, a comunicação e, fundamentalmente, a parte da saúde mental.
E como é que eles podem se entrelaçar, se ajudar e formar um elo de ajuda para nós humanos? Então, por exemplo, existe uma técnica que é muito eficiente para resolução de conflitos, que é uma técnica chamada comunicação não violenta, que justamente tende a harmonizar as relações. Porque, em primeiro lugar, eu não vou culpar você por conta das frustrações que eu sinto, dos insucessos que acontecem no meu dia a dia, mas eu vou compartilhar com você o que eu estou sentindo. E justamente aí começa a ter essa primeira sacada que eu quero compartilhar com vocês, que é justamente isso. Quando eu compartilho a minha vulnerabilidade, a magia, de certa forma, começa a acontecer dentro das relações. As relações que, né, vêm ficando cada vez mais conflituosas e inflamadas nesse momento. Por exemplo, existe uma estatística agora que diz que 80% da população dentro, né, desse momento que nós fomos afetados pela Covid, eles se sentem mais ansiosos ou mais depressivos, os jovens aumentando a sua relação com a desesperança, que é um dos pontos fundamentais da nossa vida. A gente pode perder tudo, menos a esperança na gente, na vida, no outro. Então, é muito importante que todos esses pontos, né, a gente consiga justamente começar a trazer mais clareza, mais consciência. O bate-papo, né, o objetivo desse nosso bate-papo é justamente tentar tirar uma foto da realidade que a gente está vivendo e apresentar, evidentemente, algumas soluções, muitas vezes baratas, gratuitas, que possam nos ajudar a enfrentar esse momento. Então, né, então, o que tira a nossa paz nesse momento? Uma dessas questões é justamente essa relação inflamada entre nós humanos. E as relações, na verdade, elas estão ficando cada vez mais difíceis, justamente por conta da falta de atenção. A falta de atenção, vocês já ouviram falar no fenômeno da segunda tela? Que aconteceu, eu trabalho no universo da tecnologia há mais de 20 anos, trabalho no universo da internet, e entre nós, humanos, entre eu e você, apareceu um intermediário, que é esse cara aqui. A partir do momento que, entre nós, a minha atenção está aqui, está nessa tela e não está mais aqui, a nossa atenção, de certa forma, começa a se tornar fragmentada. Eu consigo até ouvir o que você está me falando, mas eu pego trechos porque não tem como, né? Eu estou prestando atenção aqui ou estou prestando atenção aqui? E é muito importante que as relações, que a gente tenha esse entendimento que o celular é uma belíssima ferramenta, uma baita ferramenta, desde que ela seja utilizada, né, de uma forma correta. E eu vejo que muitas vezes a gente acaba meio que se equivocando no meio desse ponto todo. Então, a partir desse momento que eu não consigo mais ter uma relação direta, profunda com você, e essa relação começa a se tornar fragmentada, eu começo a perder intimidade. E na internet é difícil a gente ter intimidade. Eu não estou falando da intimidade, eventualmente, do sexo, dessa questão, né, de eu poder ficar nu diante de pessoas. Eu estou falando da intimidade, de poder compartilhar aquilo que eu verdadeiramente sinto nesse momento. E que haja, muitas vezes, essa troca, né? E uma relação profunda, amiga, honesta, ela é muito baseada nessa relação de troca. Então, isso é muito importante para a gente. Agora, quando a gente, né, foi alçado para as redes sociais, a primeira pergunta que eu queria levantar para vocês é: o que é que a gente está fazendo nas redes sociais? Por que estamos na rede social? Por que a gente perde ou ganha tanto tempo lá dentro das redes sociais? Será que dá para a gente começar até faxinar a nossa própria rede social? Porque nós mudamos, né? Talvez o grande legado da Covid seja justamente apresentar que somos vulneráveis e, dois, a vida está em movimento.
Então, aquela realidade de ontem, por exemplo, será que não dá para a gente mudar, eventualmente, aquelas pessoas que hoje elas já não, eventualmente, não agregam mais, porque hoje eu já estou com uma mente um pouco diferente, eu estou prestando atenção em outras situações e tudo mais, será que não dá para a gente mudar um pouquinho essa frequência? Mesmo porque os algoritmos, os motores que estão por trás das redes sociais, eles conseguem identificar se os posts que eu estou colocando, as formas de curtida, de engajamento, de interação, se eu não, se eu estou numa levada mais fria, mais sombria, eventualmente mais depressiva, normalmente o que o algoritmo vai alimentar a minha timeline é justamente de conteúdos que continuam dentro dessa história. Então, o convite que eu faço a todos vocês é justamente esse. Será que não dá para a gente começar a parar, a limpar um pouquinho também das nossas redes sociais, principalmente para promover? A pergunta é, como é que eu estou me sentindo acessando a rede social hoje, agora? Putz, se você não tiver muito legal, será que não dá para a gente, né, pensar em mudar essa, um pouquinho dessa história? Porque nas redes sociais a gente fala muito na quantidade de pessoas, e não na qualidade. E quando eu estou falando em quantidade, imagina que nesse momento eu estou falando com 500 pessoas, eu estou teclando com 500 pessoas. Imagina qual é o poder da minha comunicação com essas 50 pessoas. 500 pessoas, 5 pessoas. Eu consigo dar um pouquinho de atenção para cada uma delas. Versus, eu estou aqui, eu estou absolutamente disponível para o nosso encontro, no aqui e agora. Então, quanto mais, né, os treinamentos que eu dou para os influenciadores digitais dentro do universo lá do Google, é justamente de, gente, vamos esquecer a quantidade e vamos promover cada vez mais a qualidade. Como? Conhecendo a nossa audiência, respeitando a nossa audiência. Então, a partir do momento que a gente começa a olhar para a nossa rede social e dando menos peso para quantidade, sim, mais para qualidade, eu consigo desenvolver relações na internet também de mais qualidade. E aí eu vou falar um outro ponto também que tira a minha paz. Essa questão da ostentação, né? Porque as redes sociais, na verdade, elas multiplicaram por 10, por 20, por 50, tudo aquilo que já existia em nós humanos. Então, eu sempre quis me sentir aceito, reconhecido. Só que nas redes sociais, vamos supor, eu postei agora um negócio que eu estou me dando super bem. Por exemplo, agora, eu estou na Fundação Abrinque, com um monte de gente que transforma vidas. Isso, para mim, é um momento único na minha vida. Então, eu vou e coloco. E aí, eu ganho 20, 50 likes, 100 likes. Amanhã, eu não estou na Fundação Abrinque. Amanhã, eu tenho um dia normal, um dia médio, um dia sem tanta expressividade no meu dia a dia. E aí, o que, que acontece? Eu posto alguma coisinha e aí eu ganho 10 likes. A ideia é fazer com que a gente ostente menos, justamente porque a gente pode ter tudo, dinheiro, saúde, família, trabalho, mas se em algum momento essas coisas elas são efêmeras, né? Elas acontecem hoje, amanhã já é uma nova realidade e muitas vezes eu acabo, né, nós acabamos nos enfraquecendo, porque eu estou preocupado na busca alheia, né? Eu quero ser querido, eu quero ser amado, eu quero as curtidas. Isso pesa. Num primeiro momento parece gostoso, parece excitante eu me tornar, né, o destaque diante dos meus amigos da escola, dos meus amigos do meu trabalho e tudo mais, mas é muito, demanda muita energia se eu ficar sempre em busca em torno disso, né, dessa energia. Então, por exemplo, hoje você tem a bola da vez que está surgindo na internet agora, são os influenciadores começando a exibir animais exóticos. Né? Então, olha, né, para onde a gente está caminhando? Será que eu realmente preciso disso? Será que eu preciso tanto dessa aceitação de fora? Isso vai trazendo cada vez mais pobreza aqui dentro. Eu, felizmente ou infelizmente, já lido com a depressão há muitos anos. E uma das grandes dores da depressão, e talvez o grande aprendizado da depressão, seja justamente eu entender o vazio existencial. Eu parar de olhar
tanto para fora e começar a olhar mais para dentro. Porque essas soluções, muitas vezes, elas estão dentro de nós. Eu preciso, né, depois que eu comecei esse projeto, que eu conheci pessoas incríveis, como agora, né, os amigos, essa família da Fundação Abrinq, a Karina Okajima Fukumitsu, a Fátima Martuccelli, mais um monte de gente extraordinária que a vida veio me presentear. A partir desse momento, as coisas começaram. Eu comecei a me sentir muito mais conectado com a vida, uma maior conexão com o todo. E um outro problema dentro das redes sociais é justamente essa questão da comparação. Eu sempre vou me comparar ao ponto fora da curva. Quando começaram, né, o momento da epidemia, o que aconteceu? Naquela insegurança, naquela incerteza, eu morrendo de medo dentro de casa. Aí eu acessava o Instagram, pessoas com, né, com uma vida incrível. Mas não é exatamente assim que as coisas realmente acontecem. E aí você tem, né, a internet também possibilita essas questões das diferenças, dos preconceitos, do cancelamento. Né? O cancelamento hoje, como a relação ela é muito fácil, tanto de você adicionar uma pessoa dentro da tua vida ou dentro da rede social, para excluir também é muito fácil. Eu tive um grande amigo meu, que ele era um cara conhecido, ele tinha uma construção da sua profissão na internet bem bacana, e a namorada dele também, ambos eram conhecidos. Num determinado dia, ela postou um vídeo difamando a relação que eles tinham, colocando as situações, sejam verdadeiras ou não, a gente nunca vai saber. Mas, na dúvida, a carreira dele acabou. Ninguém quis ouvir o que essa pessoa tinha a dizer. É muito mais fácil a gente cancelar as pessoas. E aí, a partir de agora, eu já entro para esse encerramento da minha parte. Por quê? Quem está longe, julga. E quem está perto, compreende. Essa é a frase. É a frase que eu, particularmente, diante de tantas frases que a Karina Okajima Fukumitsu, né, compartilha com a gente, essa para mim é a que mais conecta. Por quê? Ela materializa justamente a empatia, que eu quero traduzir aqui para vocês através do filme Green Book, um filme extraordinário que ganhou o Oscar, contando uma história de duas pessoas de mundos completamente diferentes. Um negro, culto, que tocava música clássica, que era um cara reconhecido dentro dos Estados Unidos pela elite, assim como reconhecido internacionalmente. E o outro lado tinha um italiano que era ignorante. Ignorante que eu falo, todos somos, dependendo do assunto, mas que eu digo ignorante que ele tinha muito pouco tato na relação humana, era um cara bonachão, brigava por qualquer coisa, então se acionava o ego dele, ele não levava desaforo para casa e brigava e tudo mais. E a partir disso, essa história mostra justamente a jornada deles indo ao sul dos Estados Unidos. Naquela época, na década de 60, o racismo era muito violento. Então, justamente, o pianista, o músico, tinha que contratar um cara que fosse dirigir e também, de certa forma, proteger ele diante dessa jornada que eles fizeram. E eles passaram, num primeiro momento, tinha muita... As diferenças deles saltavam porque eram mundos totalmente diferentes. Tanto é que eles chegaram a ir até na cadeia. E na cadeia eles discutiam ali quem estava certo, quem estava errado. Normalmente o que a gente faz quando a gente não entende ou não aceita, né? Muitas vezes a gente tem uma questão, uma postura que... A minha visão é a certa. Existem duas visões, na verdade, a certa e a errada, que é a sua, né? Então isso aconteceu. E no final do filme, o grande finale dessa história é justamente a conexão entre os humanos. Quando eles se ouvem, quando eles entendem, eles compartilham as suas dores. Esse é um momento extraordinário do filme, que justamente a partir desse momento... As diferenças entre eles foram diluídas e eles se encontraram, se conectaram entre humanos e eles formaram ali uma amizade real, uma amizade familiar, uma amizade onde eles poderiam contar um com o outro. Então, convido a todos vocês, caso não tenham assistido esse filme, porque esse filme, para mim, ele materializa muito essa questão da empatia, que é justamente...
essa troca, onde você tem a ida para o mundo, a volta para o mundo, e a partir desse momento, as conexões começam a ser estabelecidas. E a partir desse momento, humanas e humanos, a saúde mental, que hoje vem sendo cada vez mais trazida por uma questão que a nossa sociedade está clamando, porque os números estão efetivamente crescendo e muito, precisamos falar sobre saúde mental. Precisamos nos acolher. E justamente para falar sobre acolhimento, é a pessoa, o ícone para mim a respeito disso é a Karina Okajima Fukumitsu, a Floquinha de Amor, que a partir de agora passo a palavra a ela. Floquinha, muita luz aí na tua apresentação. Um beijo, família Brinque! Meu amigo, meu irmão e meu Floquinho de Amor, te agradeço pela apresentação e agradeço imensamente a Fundação Abrinq. Novamente, eu falo o quanto meu coração está batucando, a minha alma está muito feliz, né? Principalmente por participar desse lindo evento, prêmio, né? Premiação de ações, de iniciativas, que eu acho muito bonito. Eu sempre admirei a Fundação Abrinq e hoje eu falo, nossa, como é bom, né? A vida é boa, né? Porque ela nos oferece lugares, né, de acolhimento para aquilo que a gente admira. Então, assim, gratidão, Vitor, Raquel, Luiz, Juliana, June e equipe, né? Porque o Floquinho trouxe uma ideia de que somos conexões. E sem vocês, nós não estaríamos aqui, e vice-versa. Então, acho lindo esse evento, né, que vocês falaram, que é o mais antigo da Fundação Abrinq, mas eu vejo tanta inovação, tanta paixão e tanta gratidão, né, e eu gosto de fazer o meu trabalho, principalmente na promoção de saúde mental, muito de uma forma muito visceral, considerando o que eu ouço do aqui agora. Então, eu coloco aqui, né, um pouco do que eu ouvi até agora. O Floquinho também me ajudou bastante a direcionar um pouco a minha fala, que é muito mais qualidade de relação e menos quantidade de ostentação. Que a gente possa se culpar menos e se compartilhar mais, que a gente possa ter menos inflamações e mais premiações, como a Fundação oferece, que a gente possa ter menos ceticismo no futuro e mais esperança no aqui e agora. Acabei de trazer estas ideias, essas compilações, pelo pouco que eu ouvi, pelo muito, pela grandiosidade dessas conexões. Primeiro, que vocês premiaram em 2018 e que premiarão agora. Por isso que eu fiquei bastante feliz pelo convite e pelo privilégio de estar aqui, né? Por quê? Eu acredito que os adultos que fomos, e aí então peço para o Luiz, acho que vocês já estão vendo o slide, que os adultos que somos são as crianças que fomos. E que uma mudança só vai acontecer e a saúde mental só vai acontecer quando a gente olhar para aqui agora. Então eu gosto muito de falar e trazer as pessoas para o aqui agora, no sentido de que não haverá futuro se você não cuidar do seu presente. E aí a gente está, né, sendo premiado, vocês que serão premiados, e eu também posso me considerar premiada por estar nesse momento, né, de conexão. A gente está cuidando do nosso aqui agora, nos permitindo e acreditando que é possível, né, que o nosso coração fique realmente batucando. Porque olha o que, que a vida faz com a gente. Peço para o Luiz colocar, não sei se vocês estão vendo um slide cujos corações, eles começam, quando a gente é criança, começa deste tamanho. E pelo que também o Floquinho foi trazendo, muitas vezes a gente vai permitindo com sofrimento que o nosso coração fique pequenininho. E são esses batuques, são essas premiações, são esses reconhecimentos de iniciativas lindas, né, que as pessoas um dia acreditaram em colocar uma sementinha, né, e que isso faz com que a gente, adulto, fale, nossa, como vale a pena ainda, né, cultivar os nossos sonhos. E aí, muitas vezes, a gente vê, nós pais, eu sou mãe, né, mas assim, eu acompanho, né, a preocupação
enorme de pais em relação à saúde mental dos seus jovens. E nesse sentido, a gente também, né, e eu gostei bastante quando a Andrea trouxe, né, que ela faz, trabalha com famílias acolhedoras e que o objetivo é fazer histórias, e fazendo histórias, ela cuida dessa família que muitas vezes também se vê muito sem saber como lidar com aquele que sofre, né? Aquele que traz um adoecimento mental. E aí, então, eu trago uma frase que meu maridão falou para os nossos filhos, né? Então, quando a gente fez, né, uma conversa, normalmente a gente faz conversas, né, de trazer quais são as percepções que a gente tem um a respeito do outro, porque é essa conexão que é necessária num sistema familiar, numa cultura familiar, e eu acredito muito que talvez essa possibilidade da gente ouvir, escutar, como o Floquinho também trouxe, a necessidade da gente ter uma certa empatia, sem julgamento, mas um acolhimento, né? E aí, então, o meu filho estava falando, gritando, falando assim, reclamando de alguma das nossas atitudes, e meu marido chega com uma frase dessa que eu achei lindo. Ele fala: Enzo e Isabela, a gente nunca foi pai nem mãe antes de vocês, antes de nossos filhos. Isso quer dizer que nós, famílias, nós pais, queremos sempre acertar, não é verdade? Né? Então, não me deixem sozinhos, pais e mães. Mas, assim, a gente não tem uma certa ideia de como lidar com aquele que a gente considera muitas vezes, e esse é uma mudança de linguagem que eu proponho, né? Como a gente lida com muitos jovens, como a gente lida com crianças, a gente também fala muitas vezes, e erroneamente, que aquele que está crescendo e se desenvolvendo, aquele que saiu da questão de ser criança, se torna um aborrecente. Quando eu peço para que a gente possa mudar a linguagem, não é um aborrecente, mas você que é um pai recente. Isso quer dizer que eu já trago um pedido da gente mudar a nossa linguagem, acreditando que é possível a gente ressignificar as nossas percepções. E aí, então, entra a questão do acolhimento necessário, porque o acolhimento, ele acontece quando a gente respeita as crises existenciais que vão acontecendo, principalmente quando aquele coraçãozinho vai diminuindo ao longo do nosso desenvolvimento humano. Então, uma das coisas que eu sempre abordo é a necessidade, e eu achei muito bonito, porque a Cristiane falou, né, de um processo de aprendizagem que vai acontecendo. E também é assim que eu entendo que os processos autodestrutivos, adoecimentos, vão acontecendo como processos de aprendizagens. E que eu acredito que todo processo autodestrutivo é um ato de comunicação de uma dor sentida e não consentida. Isso quer dizer que muitas vezes o que a gente faz em termos de iniciativa, o que a gente faz em termos de ações, muito para minimizar o sofrimento humano, muito para minimizar essa aprendizagem que, querendo ou não, todos nós aprendemos o bem, mas aprendemos muitas vezes a fazer mal para a gente. Não me deixem sozinho, não é isso, minha gente, né? Juliana, Juni, né? A Fátima, o projeto que tá chegando, todo mundo que está aqui, né? E que está nos ouvindo, a gente precisa acreditar que muitas vezes o que a gente vai precisar aumentar e ampliar é a nossa capacidade de nos comunicarmos. Porque se a gente não se comunica, e eu tenho essa crença, quem não explode, implode. Quem não explode em adoecimento vai implodir em suicídio. Que meu trabalho, meu escopo de trabalho é acolher as pessoas que começam a pensar e vislumbrar a morte como uma possibilidade. E eu acredito muito, a partir do momento que a gente traz uma perspectiva um pouco mais respeitosa, traz uma linguagem que a gente pode alterar, que aquele que está, o jovem, não é um aborrecente, mas um adolescente que está em aprendizagem, que a criança, sim, tem muita esperança, porque ela tem uma capacidade incrível de se modificar,
essa esperança, ela vai sendo compartilhada e a gente, juntos, a gente pode, eu gosto muito quando o Floquinho traz, a família Brinque nos ensina a capacidade de, no lúdico, a gente se transformar. E é isso que talvez a gente precise trazer, nem para a gente, isso para evitar a gente explodir em adoecimento e implodir em suicídio. Porque a forma melhor que a gente tem, pelo menos eu tenho essa crença, é a gente acolher aquilo que a gente sente, acolher aquilo que a gente pensa. Eu posso falar para você, não pensa no vermelho, que você acabou de pensar, minha gente. Né? Então, uma grande promoção de saúde mental é você aproveitar, né, essa conexão para você legitimar o que você sente, o que você pensa, o que a criança sente e o que a criança, né, imagina que ela acha que está errado muitas vezes. Né? E isso a gente faz principalmente com alguns sentimentos, sentimentos que a gente considera errados, inóspitos, não nobres. Quem daqui não sentiu já raiva? Quem daqui não sentiu tristeza? Quem daqui não sentiu uma decepção? E muitas vezes a gente lida com frustrações, lembra daquele caminho da aprendizagem? E a gente lida se autodestruindo. Então, eu tenho essa crença que o compartilhar o sofrimento, né, ele não pode ser calado. E aí, então, trago esta imagem que quem fez foi o designer Marcel. E eu pedi para o Marcel trazer, né, esta imagem, por que se calar, se o falar é tão importante? Entre o calar, e vocês veem uma pessoa gritando, né, porque só grita aquele que não se sente ouvido. E aí, então, às vezes, a gente fica se calando no nosso sofrimento, e muitas vezes o silenciamento ele aumenta esse sofrimento. Entre o gritar, existe o calar e o chorar. Então, se de repente você não consegue falar, né, se coloque para chorar, se dê o direito de se lamentar pelo seu sofrimento, mas não se cale. Acredite que você não precisa entrar em nenhuma forminha, que aí, então, eu peço para o, né, pro Luiz colocar, né, que esta minha frase... Quem não quer entrar em uma forma, não perde a sua forma. E esses dias eu ouvi, né, eu li, na verdade, esta frase que eu achei muito pertinente para a nossa conversa aqui. Que, olha, se você nasceu em um mundo onde você não se encaixa, é porque você nasceu para ajudar a criar um mundo novo. E eu acredito que quando a gente premia iniciativas, é porque a gente tem uma crença e uma certa esperança de que a gente está criando um mundo novo. A gente não está só esperando por iniciativas de outros. A gente coloca a mão na massa e todos os que serão premiados e que foram até agora, né, são pessoas que acreditam, que têm esse esperançar na veia, que têm esse batuque no coração que faz com que a gente preserve quem nós somos e as nossas existências. E eu tenho uma crença muito, muito alta em relação à questão da arte. Todas as iniciativas que aqui foram premiadas e que serão, eu acredito que tem arte na veia. Eu gosto muito dessa frase do Artaud, que ele fala o seguinte: nunca ninguém escreveu ou pintou, esculpiu ou construiu, inventou, a não ser para sair do inferno. Eu acho fortíssima esta frase, porque quando alguém se propõe a fazer uma iniciativa e uma ação, né, isso quer dizer que sabe sobre o seu próprio sofrimento. E a gente começa a lidar como se fôssemos curadores feridos. Todos nós sabemos, e por isso que a gente vai atrás de ações que façam a diferença. Então, por isso que eu me senti tão premiada, né, de estar aqui com vocês, né? Porque a ideia do antídoto, principalmente da autodestruição, é a autoconstrução. São ações que começam a serem, né, trazidas
à tona para a gente lidar com essa trajetória dos sentimentos que muitas vezes funcionam como montanha-russa. E não sei se vocês, mas eu sempre tenho essa sensação que os problemas, eles primeiro não dão aviso prévio, correto? Se não dão aviso prévio, né, eles não chegam de pouquinho, eles chegam em container. E chega uma hora que você fica no primeiro carrinho dessa montanha-russa e você fala, para que eu quero descer. E a vida não faz isso. Lembra quem não explode, implode? E que a gente vai precisar descobrir uma certa arte. E eu tenho uma frase que eu falo, que a vida é arte que leva tempo. Sendo assim, minha gente, na maioria das vezes, o que a gente tem que entender é que todos os nossos processos autodestrutivos são, né, a ponta do iceberg. E que todas as vezes que a gente pensa em adoecimento mental, existencial, portanto, né, e em processos autodestrutivos, a gente também está falando só de uma multifatorialidade que faz parte de todas as situações, principalmente acerca dos suicídios. E aí, uma das iniciativas que eu trago como resgate, né, como possibilidade, né, da gente se elevar é o programa RAISE. O programa RAISE, ele teve a sua origem como resultado do meu pós-doutorado, e aí então é um programa de ressignificações de percepções. E acolhimento, vejam que essas são as iniciais daquilo que eu chamo RAISE. RAISE em inglês significa se elevar. E como é que a gente vai elevar alguém que está em sofrimento intenso? Né? Talvez utilizando essas quatro fases que eu coloco aqui. Primeiro, e eu utilizo a ideia de que é do Schneidman, que é o autor base dos meus estudos, e ele fala que suicide is a psychic. Ou seja, eu pego, né, a tradução, e que eu traduzo como suicídio, como sendo um sofrimento existencial intenso, eu pego aquela palavrinha ache, do psychache, e aí faço de novo quatro proposições para a gente lidar com a possibilidade dos nossos adoecimentos mentais, principalmente existenciais. Ache começou a gerar, então, um acrônimo, ou seja, o A significa acolher, o C significa cuidar, né? O H significa habilitar, para, enfim, a gente equilibrar. Eu tenho certeza que todas as iniciativas passaram, primeiro, pelo acolhimento da necessidade, pela necessidade de cuidado, pela habilitação, porque provavelmente vocês precisaram fazer um projeto, principalmente para submeter, né? E porque o objetivo é a gente estar buscando esse esperançar, esse equilíbrio. Nenhuma iniciativa é feita à toa. Por quê? Porque a gente se conecta com aquilo que é mais nosso, o nosso sofrimento. E isso eu acredito que seja muito importante. Portanto, para mim, o programa RAISE, ele traz uma possibilidade da gente ser agente de mudanças. E que vocês são. E que realmente eu parabenizo a todos que estão neste evento. E eu também posso falar, né, da gratidão como uma via da gente realmente poder inaugurar um respeito em relação aos nossos sentimentos, ao nosso sofrimento existencial. Então, vale a pena trazer duas frases que eu coloco aqui como o meu convite. A primeira frase fala que o sentido pertence ao sentidor, aquele que sente a dor. Só você sabe a dor e a alegria de ser quem você é. Ô, Caetano bom, né? Ô, delícia! Só você sabe a dor e a delícia de ser quem você é. Isso quer dizer, você é completamente responsável pelos sentimentos que você tem. E não se permita ser difamado, acusado que você está errado, porque só você sabe que sentimento que você tem. E tem outra frase que eu quero trazer, um convite que o meu floquinho já trouxe, mas endossando que quem está longe julga e que tem, quem está perto compreende. Vocês que foram e serão premiados
vocês trouxeram a possibilidade da gente colocar, né, as possibilidades, né, de ações que vocês trouxeram. E eu acho que isso é bonito demais, minha gente. Então, só para fechar, outra coisa que eu construí aqui ao longo, né, do processo que eu fui ouvindo, né? Ação premiada significa emoção legitimada e esperança assegurada. Crianças alimentadas, escutadas e famílias cuidadas. E assim, vidas preservadas. O prêmio é visto como um ninar, uma responsabilidade social, mas, sobretudo, um processo de aprendizagem do qual todos nós somos lançados na vida e na nossa capacidade de mudarmos, mudar aquilo que está paralisado, mudar aquilo que não está muito legal. A gente, sim, consegue ser agente de mudança, principalmente quando se trata de saúde mental. A grande promoção de saúde mental é a gente dar esperança, né, para as pessoas. E realmente é uma honra falar e estar aqui nesse evento para falar. Esperance, continue. Parabéns a todos. Muito obrigada de novo pela oportunidade. E aí, estamos aqui conversando um pouquinho, tá? Continuando aí com a nossa conversa. Gente, é muito engraçado. Tem uma amiga nossa aqui da Fundação que às vezes a gente está conversando sobre alguma história de alguma criança, alguma ação que a gente fez, e ela fala assim pra gente: olha, tô toda arrepiada. E é um pouco do que a gente sentiu aqui. A gente ficava assim: gente, a gente tá todo arrepiado. Porque é um tema muito complexo, mas que vocês conseguem tratar com muita leveza, com muita humildade, com muita serenidade. E vocês, durante a fala de vocês, assim, vocês despertam muitos sentimentos na gente. Então, o Anderson ali falando dessa questão das redes sociais, o como mudou, o quanto cresceu, o quanto a gente realmente está, às vezes, em alguns momentos, até bitolado, o quanto a gente tem essa necessidade, né, de fazer parte daquilo. Nossa, despertam sentimentos aí, porque a gente se vê nessa sensação todos os dias, né? E é muito engraçado, porque embora a gente tenha o conhecimento sobre isso, a gente ainda tá lá dentro, a gente se pega dentro desse processo. É muito louco. E aí, a cada esse outro lado também, falando sobre essas coisas que despertam tantas sensações, tantos sentimentos, eu só consigo falar que eu tô toda arrepiada. Me lembra muito a Michelle aqui, que trabalha com a gente. Gente, não tem palavras para agradecer. Vocês falaram que estão muito felizes em fazer parte, mas não chega aos pés da felicidade que a gente está aqui de poder dividir a tela com vocês. É realmente uma honra ter vocês aqui, que são pessoas que falam muito sobre essa temática. A gente até falou antes de começar, poxa, não tinha como fazer um prêmio criança que falasse sobre saúde mental e não trazer eles para falar com a gente. Então, é uma honra, assim, poder dividir essa tela com vocês. Muito obrigada mesmo pela participação. Sim, a palestra, ela foi incrível. Inclusive, no YouTube, as pessoas até estavam comentando, né? Porque, de fato, foi algo que, acho que tocou internamente, acho que cada um de nós, né? Foi algo realmente muito, muito inspirador, apesar do tema ser complexo, né? A gente se identifica, forte, né? Exato. A gente fica, meu Deus, eu também faço isso, é verdade. Exatamente, apesar de ser um tema forte, algo que todo mundo se enxerga nele, né? Que é natural, acredito, do ser humano, né? Mais uma vez, muito obrigada pela participação de vocês, foi realmente muito bom. Ficamos extremamente honrados. Valeu. Muito bom. Vocês querem se despedir? Não sei se tem um tempinho aí para vocês deixarem uma mensagem, né? Onde as pessoas encontram vocês. A gente pode deixar depois na descrição do vídeo os canais de vocês, hot site, onde as pessoas conseguem encontrar vocês, meninos. No último slide que o Floquinho falou: me manda uma foto que você está sorrindo. Aí eu coloquei o meu Linktree, tá? Então vocês têm meus contatos aí, tudo no Linktree. Por favor, tá? Não sei se o Luiz pode repassar, né? Depois a gente coloca na descrição, né? Eu ia falar isso, a gente disponibiliza também no final do evento. Ah, perfeita. Muito obrigada. Você, da minha parte, eu sou autor de um projeto chamado Depressão Não É Frescura, né? Que começou com um livro, depois eu, através do universo lúdico do palhaço, comecei a falar sobre saúde mental, suicídio e tudo mais, indo para presídios, escolas, ONGs e tudo mais.
E depois tudo isso, na verdade, culminou numa série que eu produzi. Então, tanto o livro quanto a série, eles estão disponíveis de forma gratuita na internet, por justamente, né, ter a pretensão desse projeto, justamente falar de uma forma leve, em primeira pessoa, justamente porque a depressão fez e faz parte já da minha vida, da minha família, já há muitos anos e tudo mais. Já tive dois casos de suicídio dentro da minha família. Então, a ideia é construir, de certa forma, um legado para que as pessoas possam começar a voltar a viver com qualidade, né? Então, se não está vivendo legal, vai buscar ajuda especializada. Então, essa é a pretensão, através do site depressãonaoefrescura.com.br, ou mesmo na rede social, no YouTube, com o mesmo nome, ou no Instagram como Instituto Gente Feliz. É nóis! Muitíssimo obrigada. Valeu. Muitíssimo obrigada mesmo pela participação de vocês e por todo esse conhecimento nessa tarde aqui, falando sobre o Prêmio Criança. Muito obrigada. Obrigado. Muito obrigada. Família, obrigada. Para continuar, acho que chegamos a uma etapa muito importante do nosso evento, explicar um pouquinho como ocorreu esse processo de avaliação das iniciativas inscritas no Prêmio Criança, não é mesmo? Então, em abril, nós lançamos o edital para que as organizações sociais pudessem inscrever os seus projetos e, ao todo, nós recebemos 139 iniciativas voltadas para a saúde mental de crianças e adolescentes, né? Em julho, nós iniciamos a nossa primeira etapa de avaliação, que foi composta por uma análise mais documental desses projetos, ou seja, se as organizações enviaram todos os documentos solicitados no edital e se esses documentos estavam de acordo com os critérios estabelecidos no ato da inscrição. Isso, aí depois, isso que a Ju falou aconteceu em julho, e aí em agosto a gente foi para a segunda fase. A segunda fase, ela consistiu em fazer uma análise com mais qualidade das informações que as organizações preencheram dentro do nosso formulário quando elas submeteram seus projetos ao edital. Então, a gente avaliou coisas como a qualidade das ações, a metodologia, a existência de atividades relacionadas com familiares e responsáveis pelas crianças e adolescentes. A gente avaliou a transparência na informação referente à utilização dos recursos. Então, essa foi a segunda fase e nela ficaram 82 projetos. Depois disso, 22 projetos seguiram para a terceira etapa de avaliação, que já foi composta pela análise das informações complementares dos projetos, ou seja, a forma como as atividades são desenvolvidas e até mesmo os resultados que são alcançados com cada iniciativa, né? Na terceira etapa, apenas 7 projetos foram aprovados para a quarta e última fase de avaliação. A última fase, a quarta e última, foi uma das que a gente considera como uma inovação. Pela primeira vez na história do Prêmio Criança, a gente trouxe um comitê externo para avaliar os projetos e decidir quem seria a organização número 1, a número 2 e a número 3. Então, a gente chamou vários profissionais da saúde que estudam muito sobre essa temática para que eles pudessem ler todos esses 7 projetos, acompanhar todos os processos e eles mesmos escolherem quem merecia o primeiro, o segundo e o terceiro lugar. Aproveito até o momento para fazer um agradecimento especial para eles. Então, a gente tem 5 pessoas participantes desse comitê. Tem a nossa Adriana Foz, tem a Ana Luísa Colagrossi, tem Karen Scavacini, tem o professor Jefferson Drezetti e, por último, mas não menos importante, a doutora Sandra Regina. Então, a gente ficou muito honrado com a possibilidade de participação de um público externo. Foi muito interessante poder contar com a participação deles, que são pessoas que entendem muito sobre o tema e que a gente sabia que certamente ia trazer uma avaliação mais completa, mais justa, mais transparente. Então, acho que a gente conseguiu alcançar o resultado que a gente esperava. Então, essa foi a quarta e última etapa. Eles pegaram 7 projetos que a Ju comentou e deles escolheram os 3 projetos vencedores do Prêmio Criança 2020. Enquanto você explicava a quarta etapa de avaliação, eu recebi aqui o nome das 7 finalistas e 3 vencedoras. Então, vamos lá. Vamos lá. Você tem um igual aí? Tenho, tá aqui. Então, tá. Então, fala um, você fala um? Pode ser. Então, tá. Luiz já colocou ali na telinha, ó. Gente, não estranhe não que a gente olha para os lados, porque a gente está cheio de informação aqui, a gente está acompanhando o chat aqui desse lado. Eu estou vendo que já está ali na tela as finalistas. A gente colocou as finalistas por ordem alfabética. Então, as 7 finalistas. A primeira, Projeto Acolher, que é da Fundação Faculdade Regional de Medicina de São José do Rio Preto. No Projeto Acolher, a gente tem 200 crianças e adolescentes beneficiados, e fica localizado em São José do Rio Preto. Meio óbvio essa.
A segunda iniciativa finalista, localizada em Ribeirão Preto, é o Projeto Alvorada, da Associação Amigos de Boa Vontade. O projeto beneficia 132 crianças e adolescentes. Bom, outra finalista, Projeto Contato, do Instituto Fazendo História. No Instituto Fazendo História, por esse projeto, 133 crianças e adolescentes são beneficiados e o projeto acontece aqui em São Paulo. O programa Dedica também chegou até o final, da Associação dos Amigos do Hospital de Clínicas da Universidade Federal do Paraná, que fica localizado em Curitiba. O programa beneficia 1.200 crianças e adolescentes. Mais uma finalista. Esse é grande. Projeto Prevenção em Saúde Mental para Crianças e Adolescentes em grupos de inclusão, da Organização Manaíra. Também trabalha com crianças e adolescentes e fica localizado em Cabo de Santo Agostinho, Pernambuco. Outra finalista de Curitiba, Paraná, é o projeto Propulsão Reinserção de Adolescentes em Situação de Uso Abusivo de Álcool e Outras Drogas, da Associação Brasileira de Educação e Cultura. Ao todo, a iniciativa beneficia... quantas crianças? No meu também não tem. No meu não tem. Mas beneficia muitas crianças, na verdade, adolescentes. Adolescentes, é. E aí, por fim, para acabar essas sete finalistas, a gente tem o Projeto Quixote, da Associação de Apoio ao Projeto Quixote, que também beneficia muitas crianças e adolescentes aqui na região de São Paulo. Então, essas são as sete finalistas do Prêmio Criança 2020. Agora, eu acho que a gente chegou no momento mais esperado do nosso evento, o anúncio das iniciativas vencedoras. Antes de chamar a terceira colocada, eu gostaria de informar para quem está acompanhando a nossa live que todas as finalistas estão também acompanhando a nossa transmissão. Elas não sabem quem são os projetos vencedores e, por isso, todas elas estão preparadas para entrarem ao vivo a qualquer momento. Acho que antes de anunciar também... Ai, a gente está nervosa, né? Antes de anunciar as vencedoras, a gente gostaria muito de agradecer todas as organizações que tiraram um tempinho e escreveram seus projetos no edital da Fundação Abrinq. É muito importante para a gente saber que existem tantas organizações que confiam no nosso trabalho e que têm esperanças para submeter seus projetos aqui na nossa casa. Então, a gente leu muitos projetos lindos, projetos incríveis, que beneficiam muitas crianças pelo Brasil inteiro. Só que a gente tinha a missão de escolher 7 finalistas e 3 vencedores. Então, é difícil, mas fazia parte. Então, muito obrigada a todas as organizações que inscreveram seus projetos. Continuem, por favor, fazendo todas as atividades que vocês fazem. As crianças e os adolescentes dependem de vocês. E parabéns para todas as iniciativas inscritas, independente das vencedoras. E muito parabéns para as organizações finalistas também. Chegar até a final também já é um grande reconhecimento. Vamos lá. Ai, meu Deus. Em terceiro lugar, a vencedora do Prêmio Criança é a organização Manaíra, com o projeto Prevenção em Saúde Mental para Crianças e Adolescentes em Grupos de Inclusão. Parabéns, Manaíra! Chama a Fátima. Nós gostaríamos de convidar agora a Fátima para dar um depoimento. Chama a Fátima. Boa tarde. Fátima, tudo bem? Tudo bem. Fátima, a gente ouve no fundinho a nossa voz. Eu não sei se é porque está ligado em algum... Acho que agora melhorou. Acho que agora melhorou. Tava um retorno, agora sim. Fátima, seja muito bem-vinda à nossa transmissão. Obrigado. Do Prêmio 2020. Parabéns pelo terceiro lugar. Parabéns pelo projeto. Lindo, lindo, lindo projeto de vocês. E eu queria saber, me conta, tá feliz? Me conta, quero saber. Muito, muito, muito feliz, muito emocionada. Para a gente foi uma vitória muito grande. Nós temos 21 anos de instituição, sempre trabalhando na prevenção e saúde mental com crianças e adolescentes e com toda a sua família. E, assim, é o primeiro prêmio que a gente recebe. Assim, o ser valorizado, sabe? Assim, esse prêmio é muito importante para a gente, porque a gente é um reconhecimento, porque a Abrinq é muito reconhecida. Então, a gente ter ganho esse prêmio, para a gente, é muito importante. A gente tem um reconhecimento na Suíça, mas a gente não tinha um reconhecimento no Brasil. E esse reconhecimento agora caiu para a gente com muita felicidade. Estamos todos muito felizes e queremos agradecer, não só pelos colaboradores, mas por todos os participantes que a gente tem conseguido ajudar nesses 21 anos.
Caraca, que honra! Fátima, você está falando aí que ai, você está feliz e que você agradece. Na verdade, nós quem agradecemos do lado de cá por vocês terem colocado um projeto desse dentro do nosso edital. É realmente um projeto muito incrível, ele realmente muda a vida de muita criança, muito adolescente. A gente espera que vocês, com esse reconhecimento, consigam ampliar um pouco mais o projeto, que vocês, que novas portas se abram, que vocês consigam Sim. potencializar o que vocês já fazem, porque é realmente muito incrível. É muito incrível. Você falou que vocês não tinham nenhum reconhecimento aqui no Brasil. Poxa, como assim? Então, tem muito lugar perdendo vocês, gente. É muito incrível o projeto. E que esse reconhecimento seja o início de muitos outros. Obrigada, é isso que a gente espera, que com esse venham muitos outros reconhecimentos. Porque nós temos o reconhecimento das pessoas que fazem parte, temos o reconhecimento de toda essa comunidade, mas assim, o reconhecimento de ganhar alguma coisa, de receber alguma coisa nacional, a gente nunca teve. E agora ter esse para a gente é uma alegria muito grande. Muito legal, Fátima. Fátima, conta um pouquinho, as ações na... A pandemia atrapalhou as ações da organização? Imagino que sim, né? Sim, da forma que era, né? Porque a gente tinha que se adequar, né? E a gente conseguiu muito bem, junto com a família, trouxe muita coisa nova para a gente, muito conhecimento novo, porque a gente podia entrar na casa dessas famílias via internet, né? Então, a gente podia conhecer a família, conhecer pai, conhecer mãe, e a gente conseguiu trabalhar uma família inteira. Em vez de trabalhar só com uma criança, a gente conseguiu trabalhar com a família. Porque na hora que a gente estava fazendo o nosso trabalho de grupo, as crianças precisam de ajuda dos pais. Então, os pais tinham que ser os terapeutas dessas crianças. A gente ensinava como os pais trabalhar com essas crianças. Então, assim, foi muito importante. A gente não trabalhava nem com um grupo de mães, propriamente, que a gente começou a fazer na pandemia, para mães poder ajudar as crianças, os adolescentes, e a elas mesmas. Então, essa pandemia trouxe para a nossa instituição coisas muito novas, sabe? Assim, e muito, muito boas, porque a gente tinha que ir inovando. A gente conseguiu inovar junto à pandemia. Não deixamos ninguém de fora, porque como o nosso trabalho é voltado para a saúde mental, no momento desse, a gente não podia abandonar. No momento de pandemia, de isolamento social, a gente não poderia abandonar. Então, a gente buscou de todas as formas, de todos os horários, individuais, em grupos, mas a gente estava presente. E sempre eles sabiam, eu posso contar com o Manaíra. A gente, no momento desse, não podia ficar de fora da vida deles. Sem dúvida. Nossa, inspirador. Fátima, muitíssimo obrigada pela sua participação. Fica por aqui, que daqui a pouco a gente tem um recado muito legal para você. E agora, só um pouquinho que a gente vai chamar a segunda colocada. Muitíssimo obrigada pela sua fala. Obrigada. Vai chamar a segunda ou eu chamo? O que você acha? Pode ir. Então, ó, o projeto que ficou em segundo lugar foi o projeto Contato do Instituto Fazendo História. E aí a gente vai chamar a Ana para falar um pouquinho com a gente. Eu já estou vendo que ela está ali, dando um sorrisinho. Luiz, abre a Ana aí para a gente. Ana, tudo bem? Tudo bom. Como, me fala que você está feliz com essa notícia. Sorrisinho não, um sorrisão, né? Um sorrisão feliz, alegre. Acho que é um momento muito, muito especial e bacana para a gente. Eu recebo aqui, em nome de tanta gente, com muita, muita alegria, esse prêmio hoje. Eu acho que é um presente a gente poder falar de celebração, falar desse reconhecimento num ano tão difícil, né? Tão desafiador que tem sido este, particularmente esse. Não tem como a gente não falar de pandemia, né? Quando a gente está vivendo esse momento tão difícil, tão delicado, não tem como a gente não se remeter a esse momento que a gente está atravessando. Acho que aí, né, o que se destaca exatamente da pandemia é isso que a gente está conversando nessa tarde, a tarde toda, é o sofrimento psíquico, é o sofrimento emocional, das pessoas que se viram aí perdendo as referências de vida, de mundo,
enfim, se vem aí, né? Perdendo a noção da vida como ela já foi. Né? A gente precisou enfrentar isso e isso causa um sofrimento enorme. Né? Acho que a gente vai aqui retomando a ideia de um sofrimento de não poder estar perto, não poder estar próximo, não poder abraçar os avós, os pais, irmãos, não poder abraçar os amigos. Não poder abraçar vocês. Quem pensar que era para a gente estar tendo o prêmio Criança Agora, abraçando vocês, gente. Como pode? A gente está aqui na frente dessa tela super fria. Fazer tudo isso sem abraço é um sofrimento, né? É um sofrimento. E não saber o que acontecer. E não saber, né, o que é isso que atravessou a nossa vida e tirou o chão de tanta gente. Acho que muita gente se sentiu muito sozinha e com medo. E eu estou falando tudo isso porque esse cenário que aconteceu e tá, a gente está vivendo numa escala inédita, né, numa dimensão nunca vivida antes, né, nos dá notícias do que crianças e adolescentes que precisaram ser afastados das suas famílias vivem. Né? Eles não são afastados só das famílias deles. Eles são afastados das referências de mundo. Né? Eles perdem as referências e se veem aí num desamparo brutal. Assim como as famílias que foram afastadas dos seus filhos também. Então, perder esse chão, perder a noção, ver tudo isso ruir e não saber nem quando, nem se um dia eles voltarão a estar com as suas referências afetivas, é disso que a gente está falando quando... É desse sofrimento que a gente está falando, né? Então, não é à toa que nunca se falou tanto da atenção à saúde mental. E se hoje a gente está aqui, né, recebendo essa premiação, esse reconhecimento, foi porque há 15 anos, pessoas muito especiais, sensíveis a tudo isso, criaram o Instituto Fazendo História. E dentro dele, o Contato, essa iniciativa que se propõe a ouvir as pessoas. Né? A Cláudia Vidigal, a Clarissa Temer, a Renata Mammelstein, elas acreditaram num sonho que não se constrói sozinho. Não é aquele sonho que se sonha só, né? Se faz junto. Elas formaram uma rede forte, potente, de voluntários, de pessoas muito qualificadas e engajadas. E esse prêmio que a gente está aqui no segundo lugar, como um reconhecimento muito legal, é o reconhecimento do trabalho primoroso de centenas de psicólogos e psicólogas que voluntariamente doaram seu tempo, seu saber, sua escuta para o sofrimento humano. Ouvir é não permitir o silenciamento, é dar voz às crianças, adolescentes e às famílias que têm aí tantas vezes os seus direitos violados. E aí eu não estou falando de qualquer família, acho que isso é muito importante a gente lembrar. Né? As famílias com direitos violados nesse país, elas têm raça, elas têm cor. São famílias prioritariamente pretas e pobres que veem essa violação de direitos cotidianamente no Brasil. Precisa ser dito para que a gente acabe com isso, né? Enfim, a Hannah Arendt traz uma frase muito bonita que nos inspira e nos inspirou no nosso fazer o tempo todo, que é toda dor pode ser suportada se sobre ela pudesse ser contada uma história. Eu agradeço, em nome de todo mundo, todas e todas que nesses 15 anos construíram conosco o contato, que conosco têm escutado e legitimado as histórias vividas, e apoiado crianças, adolescentes e suas famílias na construção de novas histórias. Gente, muito... Vocês estejam recebendo a premiação, eu acredito que é uma alegria imensa para nós também, só por ter a oportunidade de conhecer projetos como esses e saber que a gente pode apoiar, que a gente pode, né, enfim, ajudar. É uma satisfação muito grande para nós também. E muito inspiradora a sua fala, Ana. Muito obrigada por compartilhar isso com a gente, porque realmente... traz insights muito importantes, né? Que precisamos falar com frequência, porque são realmente muito importantes. Bom, chegamos aqui à nossa chave de ouro, né? O vencedor do primeiro colocado, que é anunciar. Não, acho que você pode você. Estão preparados? Eu acho que eu não estou. Será que tem alguns palpites no chat? A gente está olhando aqui, não sei se...
eu vejo umas mensagens subindo, parabenizando, vejo uma galera parabenizando, muito obrigada. A gente está agora com um pouco mais de 100 pessoas assistindo aqui o prêmio. Muito obrigada pela participação de todo mundo, muito obrigada pela audiência de todo mundo. Não sei onde vocês estão assistindo, se vocês estão em casa, se vocês estão no transporte público, em uma lanchonete, no trabalho, mas é muito importante para a gente ter vocês aqui. E muito obrigada por estar aqui ouvindo as organizações, ouvindo um pouco do nosso trabalho. É realmente muito gratificante poder contar com essas mais de 100 pessoas aí ao vivo com a gente. Com certeza. E o primeiro lugar vai para... O primeiro lugar, vencedor do Prêmio Criança 2020, é o projeto Quixote, da Associação de Apoio ao Projeto Quixote, aqui de São Paulo. Vou convidar agora a Graziela Bedoyan para falar um pouquinho sobre o projeto e como é... Olá, Grazi. Olá, Grazi, tudo bem? Como foi saber que vocês venceram o Prêmio Criança? Ah, pode respirar um pouquinho primeiro? Nossa, gente, que honra receber o prêmio. Eu acho que eu compartilho muito do que as colegas trouxeram aqui desse momento e o que significa o reconhecimento da Brinc. Acho que vencer o prêmio é sensacional, mas... Assim, já estar assim, entre os finalistas, a gente já estava muito feliz. A gente recebeu essa notícia com frio na barriga, porque a gente tem quase 25 anos, então assim, a gente já passou por várias coisas e a gente já até, no começo da nossa história, a gente ganhou um prêmio Brinc, que fez a nossa trajetória mudar, né? Porque você recebe mesmo um reconhecimento, que é também uma responsabilidade mesmo, como alguém falou aí durante o evento, né? E acho que o mais importante é a gente lembrar que, na verdade, o nosso trabalho, ele não é um em si para nós, né? Ele é um trabalho voltado para o outro, né? E no caso aqui, a causa do Quixote, muitas causas aqui são... causas amigas aqui, né, nesse quadro, que são as crianças e os adolescentes, né. Uma coisa que me deixa muito feliz com o prêmio edição desse ano é o fato de ter escolhido, aliás, foi uma escolha muito feliz, porque ninguém sabia o que ia acontecer esse ano, que é valorizar a questão da saúde mental, né, e para o Quixote, a gente nunca olhou a criança assim como saúde ou saúde mental, ou como educação, ou como assistência social, ou como cultura, ou como habitação, a gente sempre olhou a criança e o adolescente e sua família. E o que, que isso significa? É que a gente sempre buscou um olhar que fosse integrado, a gente fala um olhar tridimensional, clínico, pedagógico, social, porque a gente acha que o humano ele é complexo, ele é profundo, então você precisa de mais de uma ou duas dimensões para chegar perto, né? É fundamental o encontro, a escuta, o olhar e a valorização dessas pessoas e dessas histórias, que não são histórias fáceis, mas são histórias que merecem respeito. Em geral, são histórias de pessoas que passam por muitas violações de direito, que acessam poucos serviços públicos ou que acessam serviços públicos de pouca qualidade, e isso tem consequências, tá? Isso impacta no desenvolvimento de uma criança, isso impacta no desenvolvimento de um adolescente e de uma família. As oportunidades que uma criança, um adolescente e uma família têm são marcadas, sim, por a história, essa trajetória, e o que eles conseguem acessar durante a vida. E o nosso papel, talvez um humilde papel quixotesco, que reconhece e escuta todas essas vidas, né? Porque são vidas, não são histórias, né? A gente escuta as narrativas sobre essas vidas, mas são vidas, né? Poder, de alguma forma, ampliar esse repertório, ampliar essas possibilidades, e a gente acredita que o vínculo afetivo, o respeito e a dignidade promovem, sim, saúde, promovem sim saúde mental e promovem o ser humano, que é a nossa, no fundo, é isso aí que a gente está
preocupado. A gente tem, sim, muita arte, muitas estratégias, muitos grupos, muitos atendimentos, mas o que importa mesmo é a presença, né? A escuta, é o olhar. E eu acho que a gente tem sido guerreiro, nós todos aqui, porque a pandemia tirou de nós a ferramenta de trabalho, que é o contato, é a presença. Pensou que ia tirar, porque o humano é mais forte que o vírus, apesar dele ser danado, a evolução, né? A gente tem algo que é muito precioso, que é ser afetado pelos outros, né? Que é ser, se afetar e ser afetado. A gente aposta muito nisso, que boas experiências, bons vínculos, bons encontros transformam vidas, transformam histórias, e a gente está junto aqui com vocês e com as crianças, com as famílias e com uma equipe maravilhosa que a gente tem no Quixote, fazendo isso também, também escrevendo outras histórias, tentando participar de alguma forma disso. E eu só tenho a agradecer a oportunidade aqui em nome do Quixote, de todas as crianças que a gente atende, toda a equipe que já passou por lá e que está lá, porque não é fácil, nosso trabalho não é fácil, mas a gente gosta muito dele, se orgulha muito dele, e é com muita honra que a gente recebe o prêmio, e vamos continuar aí na batalha, que o prêmio é um reconhecimento, mas a vida dura continua, e a gente está aí para oferecer o que a gente puder, e estamos aprendendo, né? Acho que essa postura nossa é a que faz desse momento também um momento bem especial, né? A gente enxergar o que, que é precioso. Eu ouvi de uma educadora no Quixote, uma psicopedagoga, a gente se adaptando, como atender nosso público, ela falou assim, gente, lembre-se que um contato é infinitamente maior do que nenhum. E é isso. Aquela família que consegue atender um celular, que consegue receber uma cesta básica em casa, ou que consegue, enfim, a gente vê a diferença que faz esse investimento que a gente faz nas pessoas, né? Bom, eu falo muito, então eu queria só, com tudo isso, dizer muito obrigada e parabéns a todos. E eu estou muito feliz. E o coração no batuque mesmo. Obrigada. Nosso também. Grazi, um prazer te ouvir falar. Um prazer mesmo. Eu acho que é muito engraçado porque vocês falam realmente com o coração, né? Vocês estão na linha de frente. Vocês, apesar de todas as dificuldades, estão aí firme e forte fazendo com que as coisas aconteçam. Então, é muito prazeroso, de novo, dividir essa tela aqui com vocês. Agradeço ao Instituto Fazendo História, agradeço ao Projeto Quixote, agradeço à Organização Manaíra. Luiz, peço que você coloque todas as meninas na tela para a gente dar um recadinho especial. Estamos todas aí? Estamos. Vou dar aqui um momento de Luciano Huck. A gente tem um dos nossos parceiros, um parceiro muito importante aqui para a Fundação José Luiz Egídio Setúbal. Eles apoiaram muito a Fundação esse ano. Então, em vários momentos que a gente precisou fazer alguma ação, alguma iniciativa que beneficiasse diretamente alguém, eles sempre estavam com a gente. Então, a gente pensou em fazer um prêmio esse ano. A gente falou, cara, vamos ligar lá para a Fundação, né? Fundação José Luiz Egídio Setúbal. Será que eles não querem participar aqui desse momento com a gente? E aí foi muito legal que a gente ligou para contar um pouco sobre as histórias das organizações de vocês, para contar um pouco sobre os projetos de vocês. E a gente falou, e aí, cara, vocês querem entrar aqui no barco com a gente? E eles, de primeira, falaram, vamos junto. Então, se os projetos são bons, nada melhor do que a gente fazer uma doação para ampliar esses projetos, né? Para que, de alguma forma, a gente possa ajudar essas organizações nesse primeiro momento. Ana, não chora, que eu vou chorar também. Separa. Não chore. E aí eles falaram, cara, com certeza a gente aceita, porque nada melhor do que poder financiar um projeto que já é um projeto, uma boa prática, um projeto de sucesso. Então, nesse primeiro momento, a gente conseguiu uma doação pela Fundação José Luiz Egídio Setúbal para vocês três. Então, a gente combinou assim, o terceiro lugar é um prêmio financeiro de 15 mil reais. Isso. O segundo lugar, um prêmio financeiro de 20 mil reais. E o primeiro lugar? 25 mil reais. Então, é um recurso que vai vir diretamente da Fundação José Luiz Egídio Setúbal. Inclusive, fica aqui o nosso agradecimento.
É, o doutor Luiz não pôde participar, infelizmente, da nossa premiação, mas ele deixou um videozinho para a gente vai passar esse videozinho, depois a gente volta com vocês para saber se esse recurso ajuda, como ajuda, se vocês têm algum plano, tipo, poxa, Ju, a gente estava querendo fazer um negócio desse, chegou em boa hora, então a gente vai passar um videozinho aqui do doutor José Luiz, uma mensagem que ele deixou carinhosamente para a gente, e na sequência a gente volta aqui para falar com vocês. Olá, sou José Luiz Setúbal, instituidor da fundação que leva o meu nome e mantenedora do Sabará Hospital Infantil e do Instituto PENS. É uma honra para a Fundação José Luiz Egídio Setúbal se juntar em parceria com a Fundação Abrinq para o Prêmio Criança 2020. Este ano, o Prêmio Criança foca na saúde mental da criança e dos adolescentes. Um dos grandes problemas de saúde que aflige a população mundial do século XXI, sobretudo agora nos tempos de pandemia. A população de crianças e adolescentes é pouco assistida nessa área e é uma das preocupações da nossa fundação, pois sabemos o impacto que a saúde mental afetada terá no indivíduo para o resto da sua vida. Com 139 projetos inscritos e 7 finalistas, acreditamos que o Prêmio Criança com Foco em Saúde Mental, tenha alcançado seu objetivo de lançar luz sobre o problema e buscar soluções. Parabéns a todos os organizadores e participantes desse lindo projeto. Caraca, ver vocês emocionados assim deixa nós emocionados também, né? Acho que dá força até para a gente se sentir mais motivado e mais inspirado a querer fazer sempre mais, né? Ver sempre novas formas de poder ajudar vocês e ajudar, consequentemente, as crianças e os adolescentes. Eu gostaria agora de escutar um pouquinho de vocês como é que esse prêmio surpresa vai impactar nas atividades de vocês e no dia a dia de cada uma. Começa com quem? Com quem você quer começar? Pode ser. Vou pegar a Fátima, então, que tá ali em cima? Pode. Conta pra gente, Fátima. Ficamos muito felizes. Vai nos ajudar bastante no nosso trabalho. Né? Como eu disse, o fato já do reconhecimento já é uma coisa muito boa. E com esse prêmio vai nos ajudar para que a gente dê continuidade e melhore cada dia mais o nosso trabalho junto às pessoas, continuando a fazer aquilo que a gente acredita, que é acreditando nas crianças e nos adolescentes, nos seus potenciais. Muito obrigada. A gente só tem a agradecer de coração, de verdade. Muito obrigada, Fátima. Sim, Ana, sim. Me conte se vai ajudar, me conte como vai ajudar, me fala. Certamente vai ajudar muito, é muito bem-vindo esse apoio que é tão raro, na verdade. Quando a gente está falando de saúde mental, o Instituto Fazendo História, ele tem vários projetos, ele tem um serviço de acolhimento, enfim, tem outras iniciativas, e a gente, no contato, a gente sempre fala que ali é um lugar do Instituto muito delicado no que diz respeito a recursos. É muito raro a gente conseguir editais que financiem iniciativas como a nossa. Então, a gente tem uma rede de voluntários e é isso que permite que a gente siga o nosso trabalho, mas a gente também precisa do recurso, porque a gente conta com uma estrutura para viabilizar o apoio aos nossos profissionais, enfim. E esse é um dinheiro que não vem, né? Não chega. Então, a gente depende muito de doações diretas, de uma iniciativa livre aí de pessoas que nem sempre
é tão fácil, né? Especialmente em anos mais delicados como anos, né? Não é só esse ano, né? A gente vem aí de uma sequência de anos muito difíceis. Então, de verdade, eu acho que é um reconhecimento que dá um respiro, dá um fôlego e é muito, muito bem-vindo. Eu agradeço mesmo. Muito legal. E você, Grazi? Me conte se ficou feliz. Eu fiquei tão feliz que eu não consigo nem tirar os mudo aqui do microfone. Gente, que surpresa maravilhosa, assim. Acho que recurso para a gente é sempre muito difícil, né? Sempre, assim, muito trabalhoso, né? Então, e receber um recurso que vem atrelado ao reconhecimento do que você já faz, isso é sensacional. Porque, às vezes, quando você até entra num edital ou num contrato com o governo, às vezes o recurso é tão marcado e você não consegue, por exemplo, agora, quantos de nós tinha previsto que iria comprar máscaras, totens, álcool em gel, ou cestas básicas nesse volume que a gente precisou comprar? E às vezes você não consegue usar o recurso que você já tem, porque é tudo muito rubricado. Então, assim, é muito importante esse recurso. É, com certeza a gente vai usar nessa administração da pandemia aí, de alguma forma, por conta dessas coisas inesperadas, né, que ainda vem pela frente. A gente tem aí um percurso mais ou menos longo, né, dessa jornada aí, talvez a gente esteja no 60%, ninguém sabe direito, mas eu acho que o sensacional, além de que o recurso com certeza é muito importante, é você receber um recurso, um prêmio, que é pelo trabalho que você já faz. É um reconhecimento sensacional. Essa, acho que a Fundação Setúbal, que tá, assim, que fez esse aporte, é sensacional, porque de fato é muito difícil você ganhar um recurso assim, principalmente quando é focado na saúde mental, né? Acho que é muito, muito difícil. Então, nossa, estou muito contente. Acho que eu tenho para levar para casa duas excelentes notícias, né? Apesar de que eu já estou em casa, né, gente? A casa que eu falo é uma casa quixotesca, né? Mas, enfim, é muito bacana. Muito obrigada. Muito obrigada. Sensacional. Legal. Muito obrigada, meninas, pela participação de vocês. Muito obrigada, Fundação José Luiz Egídio Setúbal, pela doação, que vai conseguir ajudar tanto a gente a aumentar esses projetos. É, o ano que vem, na verdade, a partir de agora, a Fundação Abrinq e vocês, a gente vai acabar fazendo muitas coisas em conjunto. A gente vai estar muito mais próximo. Para a galera que está em casa, a gente criou um site divulgando todas as iniciativas finalistas e vencedoras. Todas essas que a gente divulgou hoje está disponível no premiocriança.org.br. Entrem lá, descubram os detalhes das iniciativas, tem as informações referentes ao nosso comitê técnico também, tem a explicação de todas as etapas que eu e a Ju, a gente compartilhou um pouco aqui hoje. Então, é muito legal que lá vocês vão conseguir descobrir um pouco mais sobre o que os projetos fazem. Então, por que que eles foram finalistas? Por que que eles foram vencedores? Então, às vezes, aqui no nosso bate-papo, não ficou tão claro, foi muito rápido, mas lá no nosso site a gente colocou todas as informações, tem foto dos projetos das meninas, tem tudo muito detalhadinho para que vocês possam acompanhar. Então, finalizando aqui, corram lá, premiocriança.org.br, e acompanhem todas as iniciativas. Cada projeto vencedor mereceu este prêmio, mereceu este reconhecimento, mas eu gostaria de agradecer também todas as outras organizações sociais que acreditaram no nosso edital, que dedicaram tempo, dedicaram esperança. Sintam-se também reconhecidos por todas as crianças, todos os adolescentes que vocês atendem. Não tenho dúvidas de que cada iniciativa, cada uma das 139, faz a diferença. É, o nosso presidente deixou uma mensagem muito especial para nós também. Vamos ver? Olá a todos e todas. Eu sou o Sinésio Batista da Costa, o presidente da Fundação Abrinq. E hoje é um dia de festa para todos nós, um dos nossos mais antigos e mais amplos programas, que é o Prêmio Criança, onde a gente trata de premiar todos os melhores esforços em favor da criança e do adolescente no Brasil. E eu gostaria muito de agradecer todos vocês que estão nos assistindo e principalmente as organizações que se inscreveram ou que inscreveram os seus projetos e as suas iniciativas. E dá para ver a riqueza
de atividades que existe no Brasil em favor da criança e do adolescente. É muito rico, muita coisa. A sociedade se move de verdade nessa direção. O nosso sonho, que na verdade não é mais sonho, ele já é uma realidade, o que nos moveu a isso tudo, é a capacidade e a vontade de recuperar futuros e reescrever futuros. A gente trabalhou isso a vida toda, desde o início da Fundação, e é assim com os nossos doadores e parceiros. Inclusive, com grande alegria, com o apoio da Fundação José Luiz Egídio Setúbal, que proporcionou essa premiação surpresa às entidades ganhadoras que trabalham firmemente na linha da transformação e transformar histórias de crianças. É uma coisa que nos emociona muito. Muito obrigado a vocês, a todos os envolvidos e a todo mundo que se inscreveu, mas obrigado mesmo por continuarem trabalhando em favor da causa da criança no Brasil. Obrigado. Gente, de novo, a gente está partindo para o encerramento. Eu agradeço muito por todos vocês que ficaram aqui com a gente nessa transmissão até agora. Agradeço muito às organizações que inscreveram seus projetos no Prêmio Criança 2020. Agradeço imensamente às finalistas, agradeço imensamente às meninas que vieram aqui, vencedoras do Prêmio Criança deste ano, para falar um pouquinho. Espero muito que essa parceria entre Fundação Abrinca e essas organizações seja muito positiva para vocês. A gente do lado de cá vai ajudá-las do jeito que a gente conseguir, do jeito que vocês necessitarem. Então, a gente quer muito dar visibilidade para os projetos de vocês, a gente quer muito falar sobre isso durante esses próximos períodos, o ano inteiro que vem. A gente vai falar muito, a gente vai fazer muita festa, a gente vai comemorar muita coisa. Espero que a pandemia passe logo para que a gente possa se abraçar. Infelizmente, esse ano o evento foi muito atípico, né? Assim como o nosso ano inteiro. É muito triste fazer uma premiação em que a gente não pode dar um abraço em vocês, em que a gente não pode dar um beijo, um cheiro e tudo mais. Mas sintam-se abraçadas. O evento não foi exatamente como a gente gostaria, né? Por causa de toda a pandemia, mas foi feito com muito carinho. A gente espera conseguir demonstrar muito carinho aí nessa parceria a partir de agora. A gente espera conseguir, de alguma forma, potencializar o que vocês já fazem muito bem. Contem com a gente para isso. Para a galera que está em casa, eu faço o meu último agradecimento. Muito obrigada por estarem aí com a gente durante essa transmissão todinha. As lives, a live vai ficar salva tanto no nosso Facebook quanto no nosso YouTube. No nosso YouTube, muito obrigada. E não deixem de acessar o site, gente. A gente preparou o site com muito carinho, tá muito legal. Tem as histórias das organizações, premiocriança.org.br. Então acessem, compartilhem com seus amigos, compartilhem com os familiares, divulguem aí o nosso trabalho. Vamos mostrar esses projetos incríveis, né? Muito obrigada. E até a próxima edição do Prêmio Criança.